Afinal, onde você mora? No mapa ou no território? Acho difícil essa resposta. Eu respondi tão espontaneamente que só depois de algumas reflexões sobre minha própria resposta, fiquei assustada com tamanha espontaneidade. Seria essa reação um sinal de alienação? É isso mesmo, moro em meu mapa. E por que não seria assim? Ele é muito mais seguro do que o meu próprio território. Eu mesma tracejo cada linha com a espessura e cor que eu quero. Eu escolho o tipo de letra que vou usar. Eu defino a escala que desejo aplicar. E então, o que é mais confortável? A dura realidade do território ou a sensação de controle que a idealização do mapa nos dá?